Vendo. Parabéns pra você, nossa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Dum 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 dum. Esse olha, é ele apertou pra acender de novo, eu tô esperando acender. Não, fazer de novo, trocou velho, tá? E em Eclesiastes 12, 1, tá? A Bíblia diz que lembra-te do teu Criador nos dias da tua mocidade, tá? Então que Deus esteja abençoando, a alegria de a gente poder estar aqui, toda a família, a Laís aí, a galera todinha, tá? Fazendo a surpresa pra você. Amém? Que Deus te abençoe, que Deus acrescente muitos anos de vida e saúde pra você, tá? E breve, breve, né? Estará já se tornando filho nosso aqui, tá? Mexe com o meu sentimento. Olha, fui novinho. Olha, bonito, então, gente. Vamos orar, então, gente. Pai bendito, quero agradecer ao Senhor por essa noite, pelo privilégio que temos de estar aqui na Tua presença, Pai. Muito obrigado, Deus, pela vida do Bruno, quando ele completa mais um ano de vida, Senhor. E um novo ano começa na vida dele hoje, Senhor. No ano de realizações, ano que ele estará unindo com a Laís. Pai, que este novo ano, Deus, seja um ano de realização para ele, juntamente com a Laís, Pai. Nós colocamos ele diante do Senhor e louvamos porque hoje, ó Deus, ele cada dia mais está aproximando o dia dele fazer parte da nossa família, Senhor. E nós já o consideramos como fizesse parte, Senhor. Continue abençoando, guiando ele, dando saúde e que os sonhos que o Senhor tem no coração sejam cumpridos na vida dele. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Valeu, garoto. Zucoluco.